onde eu nasci, de tão feio dava medo. A nossa casa ficava debaixo de um arvoredo. Papai, pra ganhar o pão, ia pra roça mais cedo. Vou contar o que eu me lembrei. Com 6 anos eu ganhei o meu primeiro brinquedo. O meu pai trouxe da venda um caixote de sabão. Colocou 4 rodinhas de madeira feito à mão. Fez um volante de arco imitando a direção. Ficou bonito o carrinho. Fiquei falando sozinho com aquele presentão. Eu soltava ele lá em cima, onde a estrada terminava. E pelos trilhos do pasto meu carro desembestava. E eu vinha pilotando, às vezes me atrapalhava, dispersando do caminho o danado do carrinho. Um outro rumo tomava. Presente mais bonito, porque é que eu não ganhava? Essa história de mamãe, que pra mim sempre falava que nas estradas de terra Papai Noel não passava. Mas esse carrinho simples que papai fez de madeira, no trilho da minha vida vai rodar a vida inteira. Se a gente não for piloto, vai rolar na ribanceira. Porque o carrinho da vida é feito de dor doída e não é de brincadeira.